terra firme, terra forte, de gente bonita e de valor, onde nasce a alegria e a grandeza do amor, nas margens do sudoeste, na poesia desse chão, nasceu a força da cultura, do suor de cada mão. Nesse chão também brotou a flor e cresceu TV Catolé, TV Catolé, nossa história e tradição, pelos quatro cantos do mundo, na TV Catolé a notícia chega ao povo num segundo. Itapetinga região, um amor perfeito, TV Catolé, do seu jeito. Itapetinga região, um amor perfeito, TV Catolé, do seu jeito, TV Catolé, do seu jeito, TV Catolé, Copa Virgínia Hagge de futebol feminino. Realização: Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer de Itapetinga. Secretário Jailson Santana. Prefeitura de Itapetinga, Terra de Desenvolvimento. Prefeito Rodrigo Hagge. Apoio: Prefeitura de Itapetinga. Loja Simonetti, Papel e Cia, Estúdio Equilíbrio, HN Net Fibra, Pax Perfeição, Link Acessórios. Muito bem, voltamos agora para mais uma partida de futebol aqui, Esperança versus Alfa, futebol feminino. Você acompanhando a Copa Virgínia Hagge de futebol feminino aqui no estádio Primaverão, em nome da Prefeitura Municipal de Itapetinga, Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, também das lojas Simonetti, Papel e Cia, Estúdio Equilíbrio, Link Acessórios, Pax Perfeição e HN Net Fibra. Tá certo? Daqui a pouquinho vai começar esse segundo jogo. Nós tivemos agora um jogo entre Macarali e Vitória da Conquista, 5 a 1 para a cidade de Vitória da Conquista. Lá embaixo no gramado já se encontra lá Carlinhos Maciel, nosso repórter, tá lá, né? Tem informações, Carlinhos, desse grande jogo agora, Esperança versus Alfa. Daqui a pouquinho, né? Daqui a pouquinho a gente traz informações desse grande jogo aí entre Esperança e Alfa, que vai começar no instante aqui pela TV Catolé. Você vai acompanhar com a gente, vai mandar também a sua mensagem. Já tem um monte de mensagem aqui, o pessoal já aqui mandando mensagem, né, aqui conversando com a gente aqui na TV Catolé, né? Daqui a pouquinho tem o jogo Esperança versus Alfas. Carlinho Maciel lá embaixo do gramado. Carlinho, mais uma partida, né? O jogo que tivemos há pouco teve a vitória aí do Vitória da Conquista, que venceu pelo placar de 5 a 1. Não foi isso, Carlinhos Maciel? Beleza, daqui a pouquinho a partida entre Alfa e Esperança, Esperança e Alfa. O Alfa empatou o primeiro jogo, tá com um pontinho, Alfa, um ponto. O Vitória da Conquista venceu, Vitória da Conquista já tá com 3 pontos na bagagem aí, rumo à semifinal da Copa Virgínia Hagge de futebol feminino aqui em Itapetinga. Tá aí o nosso amigo Ney Carvalho, nosso amigo Ney, valeu Ney, tá aqui acompanhando a gente também já. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Catolé, nossos amigos internautas que acompanham, né, aqui a TV Catolé sempre com a gente. Muito obrigado pela sua audiência. Muito obrigado por estar acompanhando a gente. Teremos mais essa partida, já está quase tudo pronto ali. A bola já está no centro do gramado. A gente vai identificando aqui os jogadores, as jogadoras. A Marielle Machado já está pronta ali para fazer a cobrança, para dar início à partida. Vamos lá, Carlos Maciel. Pois é, falar aqui com o Manuel, ele que veio com as meninas aí do Esperança, né? Esperança Esporte Clube. Veio de Planalto, né, Manuel? Isso, a gente deslocamos de Planalto para vir cobrir esse evento aqui, que é um evento que a gente está sendo bem recebido e espera ser maravilhoso. Tá certo, parabéns para você e boa sorte aí. Obrigado. Beleza, beleza. Pois vai começar o jogo, viu? Daqui a pouquinho. Fala pro Carlos. Um a menos, um a mais, tem alguma coisa aqui, viu? Não sei se o que deu errado aqui, mas o juiz contou aí, parece que um a mais, um a menos. Vamos resolver o que acontece. Segue daí, Clébio. Beleza, estão aguardando aí para começar, dar início à partida. Mas os nossos amigos telespec já estão aqui acompanhando a nossa transmissão, os nossos internautas. O Oliver tá aqui. Bora Alfa, bora Rebeca. Aí a torcida pela Rebeca do time do Alfa. Também a Jaziane Ferreira. Boa tarde, TV Catolé. Estou aqui diretamente dos Estados Unidos, matando a saudade do meu time, garota itapetinguense. Manda um alô aí para meu treinador, Maron. Fala que mandei um abraço para ele. Tá aí a Jaziane. Rola a bola aqui no estádio Primaverão de Itapetinga. E a Duda já acabou errando ali, né? E a bola saiu e arremessou lateral para a equipe do Esperança. Quem vai para a cobrança do Esperança ali, eu vou pedir, viu, Carlos Marcel? A numeração tá toda errada da equipe do Esperança. Vou pedir você para ver aí e confirmar aí as numerações das jogadoras pra gente. Lá vai a equipe do Alfa. Era a Marielle que tentava por ali, a Marielle Machado. Ela vai novamente na tentativa de recuperar a bola, não consegue. Sai jogando ali a Fátima. Vai jogar a jogadora do Alfa, caiu ali do Esperança. E essa numeração do Esperança não ajuda muito pra gente estar vendo aí a numeração das jogadoras. Eu falei que estava toda errada, viu, Carlinhos? Mas já olhei aqui e parece que tem pouca coisa errada. Pouca numeração diferenciada do que está na lista. Esperança e Alfa. Tem apenas 1 minuto de jogo, já batendo a bola para frente. A Fátima jogando no campo de ataque. Ruiva. Pega na bola Duda. Mais atrás com a goleira Marli, com a goleira Camille. Chuta pra frente, quem recebe? A jogadora da equipe do Alfa. E vai pra cima, a Marielle Machado passou, ultrapassou, pegou a bola, vai invadir, bateu pro gol, pra fora. Ela fez a pior escolha, poderia ter tocado uma bola e o Alfa poderia abrido o placar. A bola foi pra fora, a TV Catolé na Copa Virgínia Hagge de futebol feminino. Tá tudo mais barato nas lojas Simonetti. Lojas Simonetti, Praça Augusto de Carvalho, Centro e Itapetinga. Clébio. Fala, Carlos. Bem, a numeração, segundo o treinador, é essa mesmo. Lembrando que o que mudou aí foi Sara, a número 2, não está nessa lista. Entrou Daiane, número 6. Beleza, Daiane, número 6. Daiane. Ok. E a número 8 é Jaqueline, viu? Pra ficar diferente da outra que é Jaque. Olha a chegada do Alfa, a bola cruzada na área. A bola vai sobrando ali, saiu. O árbitro marcou tiro de meta. Você falou da outra aí, Jaqueline, é? É. 5, Jaque. 8, Jaqueline. Beleza. Vai jogando o time do Esperança. Vai na marcação a bola, ali saiu pelo arremesso lateral para o Esperança fazer a cobrança. Fátima briga pela bola, consegue recuperar, a bola saiu, arremesso lateral, vai para mais uma cobrança do Esperança. 0 a 0. Charlene fez o toque, a bola veio no meio na direção da Paula. Agora sobra com Duda, que vai na velocidade. O árbitro parou e vai aplicar o cartão amarelo. E o cartão amarelo vai ali para a jogadora da equipe do Alfa. Precisamos identificar aí quem foi que tomou o cartão amarelo. E parece que foi a Thalita. Foi isso mesmo. Thalita, camisa de número 25, toma do cartão amarelo. Valdinei Carvalho, tá aqui o Ney. Tá aqui torcendo para garotas itapetinguenses. Para cima delas, garota itapetinguense. Vamos que vamos, Juliana e Rafaela. Clévio, fala, Carlinhos. A numeração realmente do Esperança é difícil de... É difícil. Checar, se fosse branca seria mais fácil, mas essa cor aí meio cinza ficou difícil. Hein? É para complicar a vida dos narradores. Vai para a cobrança ali, a Fátima tá próxima. Mas não é ela que vai fazer a cobrança, mas recebeu ali a Fátima para fazer o cruzamento. Jogando a bola ali na direção. A bola vai ficar, foi falta ali, o árbitro parou e marcou. Quem estava próximo ali também para tentar pegar a bola, a camisa de número 16. Essa 16 aí da equipe é a Carla. Tá aqui a Nina Amorim, vamos que vamos, Mari e Cida. Laís Lima diz. Aí... Depois a gente conversa sobre isso, viu, Laís? Laís está perguntando sobre a transmissão de todos os jogos. É complicado. Lá vai a equipe do Alfa, vai para cima, vai na correria. Fez o drible para fazer o cruzamento, para jogar na área. Quem é que chega de cabeça? Pole, caiu por ali, recebe a bola novamente. Ó, agora derrubou, fez a falta, o árbitro parou e marcou. Carlos Marcel. Fala aí. Procura para mim a camisa número 2 da equipe do Alfa. Zero a zero, Esperança e Alfa. Bola chutada para o gol. Faz a defesa a Jaine. Bola vai chegar ali. A Milena. Agora a Camila. Cidinha. Clévio. Opa. Marielle, número 2. Marielle, número 2 da equipe do Alfa. Rebeca tenta construir a jogada. Foi bloqueada. Jogando o Esperança. Rebeca recupera a bola para o Alfa. Precisa de alguém para receber essa bola. Agora conseguiu. Olha o toque de bola. Vai ali na correria, vai conseguir pegar? Não. Bola saiu pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio para o Alfa. Escanteio para o Alfa, 0 a 0. Vai fazer... Vai cobrar o escanteio a equipe do Alfa, já autorizado, chegou na área, olha a chegada do Alfa, gol do Alfa! O Alfa abre o placar no cruzamento, no escanteio, na bola parada, o Alfa foi lá, botou a bola pra dentro. Quem fez o gol aí, Carlinhos Marcel? Fala pra gente. Daqui de cima não deu para identificar. A garota que marcou o gol pela equipe do Alfa. Oi. Marielle Dias. Marielle. Abrindo o placar para a equipe do Alfa. 1 a 0 Alfa contra o Esperança. Não deu para identificar, peço até desculpa, Marielle. Mas daqui não deu para identificar o número dela na hora que ela cabeceou a bola para o gol. Mas a Marielle Dias aí fez o gol para a equipe do Alfa. Vai tocando a bola. Camila passou com facilidade, invadiu a área, tocou, olha a chegada, a batida. Gol, mas está impedido. Parou tudo, não vale nada. Tava sozinha, tava na banheira. A Marielle ia fazer o segundo gol dela, viu, Carlos Marcel? Olha, a Marielle saiu do banco pra mandar ver, viu? Ela entrou no lugar da Jennifer. Fez o gol ali a Marielle. mas não valeu. O árbitro parou a jogada. Tá aí a Jaziane acompanhando a gente aqui, parabenizando as meninas do Alfa. O Alfa vai vencendo pelo placar de 1-0. Gol de Marielle Dias. Toca a bola Camila. Toca novamente com Rebeca. Já toca para Marielle. Essa é Marielle Machado. O árbitro parou ali, marcou falta. O árbitro é o Paulo Sérgio. Laís Lima. Tá falando aqui da importância do evento, como um evento em Itapetinga, um evento único, muito interessante para várias meninas. Não só de Itapetinga, mas sim para quem está participando. Valeu, valeu pelo comentário aí da Laís Lima. Nadiele Amorim, valeu Marielle Dias pelo gol aí feito pela Marielle de cabeça, abrir o placar. É o primeiro gol do Alfa na Copa Virgínia Hagge. A Duda vai bater essa falta. Já está autorizada, vai bater direto pro gol. Duda bateu bonito pro gol, agora ele defendeu. Em dois tempos faz a defesa. A Jaine teve dificuldade ali para segurar a pelota. Continua o Alfa no campo de ataque. O Esperança tem dificuldade para sair para o campo de ataque. Agora entregou mais uma bola de graça ali. Débora também está aqui parabenizando. Débora Araújo parabenizando o Alfa. Um abraço para ela. Olha a Duda. Boa lateral, Duda. Toca a bola para Camila. Faz o cruzamento, Camila joga a bola na área, chega tirando. Bola vai sobrar ainda com Marielle Medrado. Vai bater para o gol. Machado, na verdade, quase. Se ela acertasse o chute ali, era caixa. Agora a Fátima pega pela equipe do Esperança. Procura alguém para tocar, não consegue encontrar ninguém. Tenta fazer a virada ali de jogo. A Milena está por lá na marcação, tentando tomar a bola por ali a Milena. Quem estava por lá também era a Jaque. Agora está tentando jogar ali a Daiane. Entrega a bola de graça para Thalita. Thalita que tomou o cartão amarelo. Tem um amarelinho, já está amarelada a Thalita do Alfa. Essa aí é a Rebeca. Fez uma ótima enfiada de bola para Maria. A bola Maria Aparecida. A Cidinha, ela vai correr, vai conseguir pegar ainda. Não vai sair a bola. Segura, toca a bola mais atrás com Rebeca. Não aparece ninguém para ela tocar. Agora vem pro meio campo. Lá vem o chute da Milena pro gol. Defende a goleira Jaine com tranquilidade. Chegou por ali. A bola ainda vai sobrar com a equipe do Esperança. Agora, olha o Alfa chegando para chutar pro gol. A bola bate, rebate para lá, para cá. Pega a bola novamente. Lá vai ela. Marielle tá sobrando para as duas. Marielle Machado e a Marielle Dias. Tá aqui o Maumbau. Tá aqui, acho que é o Maumbau mesmo. Boa tarde, excelente iniciativa transmitir esse evento esportivo feminino aqui em Salvador, na torcida das garotas itapetiguense. Especial minha cunhada, show de bola, Rafaela, camisa 8 e Juliana. Que é isso aí, Carlinhos Marcelo. A torcida agitou aqui. O que aconteceu aí, Carlinhos? É o seguinte, rapaz. Vai entrar uma jogadora aí que é a predileta deles. Tem conta aqui. Tá certa a bola ali com a goleira Jaine. Pra colocar a bola para o campo de ataque. Vai tocando o Alfa. O Alfa, a Ruiva recebe a camisa de número 9. Vai partir para cima. Caiu, é falta. O árbitro parou em cima do lance. Tá marcado falta. A Débora Araújo diz que está esperando a entrada de Gabi Araújo. Vamos ver, né? Clébio. Fala, Carlinhos. A Jennifer que agitou a torcida. Só em aparecer aqui mais próximo. Deve entrar daqui a pouco, viu? Tá certo. Olha, a Jaziane Ferreira, mais uma vez, vocês estão de parabéns pelo esforço de narrar pelo menos os jogos da nossa cidade. Valeu. Lá vai o cruzamento. Jogou na área. Chega de cabeça. Perde o lance ali. A equipe do Alfa. Era mais uma tentativa da Milena. E a bola foi para fora. Tiro de meta. TV Catolé. Na Copa Virgínia Hagge de futebol feminino. Volta às aulas é com a Papel e Cia. Papel e Cia. Para você, o melhor. A Copa Virgínia Hagge de futebol feminino é realização da Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer de Itapetinga. O secretário Jailson Santana. Prefeitura Municipal de Itapetinga, terra de desenvolvimento. Prefeito Rodrigo Hagge. Tá tudo mais barato nas lojas Simonetti. Praça Augusto de Carvalho, centro de Itapetinga. Um abração aí para nossa amiga Zene e toda a equipe. Valeu, valeu. 1 a 0 para o Alfa. Vai vencendo nesse primeiro tempo, já 14 minutos. Toca a bola o Alfa no meio campo, Rebeca. Ela faz a ligação. Uma ligação muito boa com Marielle Dias. Marielle vai para cima. Tentou passar, agora Marielle Machado pegou, entrou na área, tocou mais atrás com Duda. Duda segura, boa lateral Duda. Agora para Ruiva. Ruiva virou lá do outro lado, para Milena. Milena pega ali no meio, toca para Rebeca novamente, toca bem, olha o Camila para fazer o gol, chegada, a chegada do Alfa, a bola resvalou, voltou, agora vai entrando, vai entrando, vai entrando. Gol do Alfa! Cidinha, camisa de número 19, Maria Aparecida, Cidinha não brincou. Fizeram o cruzamento ali, foi a Camila, foi, lutou pra lá, pra cá, fez o cruzamento, tocou Cidinha sozinha, sem goleira, sem nada, botou a bola pra dentro e olhou pra Jaine e falou, vai lá, vai buscar Jaine, no fundo do barbante, não teve como, Carlinhos Maciel, agora o Alfa tá 2 a 0 Alfa. Parece que é fácil, né, Paz, mas jogo duro, viu, agora por outro lado, a esperança vai mudar, viu, aliás, já mudou. Beleza, daqui a pouco você passa pra gente. Vai chegando o Alfa novamente, tá na correria, a equipe do Alfa indo pra cima, tá bem. Teve mudança na equipe do Alfa, do Esperança, né, Carlos? Saiu Carla, 16, entrou 15, Dina. Entrando a Dina, camisa de número 15, aqui na lateral esquerda da equipe do Esperança. 2 a 0 Alfa, 16 minutos do primeiro tempo. O Oliver tá dizendo que tá guardando aqui a Rebeca, camisa de número 17, entrar. Olha o cruzamento, vai chegando por ali novamente, Marielle Dias pega na bola, Marielle vai tentar passar. Quem tá por ali é a Rebeca, toca mais atrás, a bola tocada com Ruiva para Duda domina, já faz o toque para Marielle Dias. Tá tendo uma boa, a equipe do Alfa tendo um bom entrosamento, faz o lançamento na corrida, lá vai a equipe do Alfa, chega tirando ali, não quis brincadeira a Daiane, jogou pela linha de fundo, escanteio, mais um escanteio em favor do Alfa. Vai ali para cobrança a Duda, camisa de número 16, essa garotinha é boa de bola. Vai para fazer a cobrança a Duda, camisa de número 16, já se posicionou ali, tem 6 jogadoras na área, vai jogar essa bola lá na confusão, faz o lançamento, olha o Alfa chegando de novo, chega a goleira, tirou a bola com Marielle, chega por ali a zaga tirando. A equipe do Esperança agora vai tentar sair, Dina estava ali, mas a Camila foi mais rápida. Vai tocando a bola o time do Esperança. TV Catolé na Copa Virgínia Hagge de futebol feminino. Leve a vida com muito mais saúde e equilíbrio. Estúdio Equilíbrio. (17 minutos do primeiro tempo. 2 a 0 Alfa. Faz a fila ali no meio-campo. A Daiane acabou escorregando, caindo, pisando na bola. Melhor para Ruiva. A Dina tenta dominar, a Camila foi mais rápida. Agora a Duda perdeu na passagem, segurou no braço, o árbitro vai marcar falta contra o Alfa. Deu prosseguimento à jogada, deu vantagem. Aí chegando por ali, a Thaís deixou a bola passar. com muita sabedoria e com muita habilidade, Thalita conseguiu sair da marcação. Marielle Machado. Essa é a nossa querida Cidinha. Já fez um gol ela, foi pra cima. Ganhou na jogada de corpo, Cidinha. E vai levando bem a equipe do Alfa. Milena faz o lançamento, tira a zaga. Não consegue criar uma jogada a equipe do Esperança. A Ruiva bateu pro gol, bola desviada ali, mas foi para a linha de fundo, é tiro de meta. Vai ter substituição aí, né, Carlinhos Maciel? Sai Luísa Rebeca, número 10, e entra Rebeca Oliver, a de Macarani, número 17. É, a Rebeca Oliver tá entrando no jogo, muita gente aqui pedindo pelas nossas redes aqui, pedindo a Rebeca, e agora ela vai entrar. Pois é, no jogo. Saiu também, deixa eu ver quem vai entrar aqui. Entra Raíssa, número 40, saiu a de número 14. Vamos confirmar aqui. A número 14 está, qual o nome que está aí com você? Que aqui tem uma série de números aqui, a gente tem que fazer uma procurada geral. 14 viu? É a Marielle Machado. Aqui só... Machado, isso. Marielle Machado. Machado, entrou a Raíssa, 40. Beleza, beleza. Na tentativa ali do Esperança, no campo de ataque. Chega por aí, não quis brincadeira. A Ruiva jogou a bola pela linha lateral. Muito boa jogadora essa Ruiva. Bem na marcação e toca bem também. Com a bola nos pés. TV Catolé. Fala, Carlos. Pintou um arco-íris no horizonte. É, tá vindo chuva por aí. TV Catolé. Na transmissão da Copa Virgínia Hagge de futebol feminino. HN Net Fibra, o seu provedor de internet. Use já a sua. 3261-1156. Beleza, tá aqui o Oliver dizendo pra gente aqui anunciar, porque a Rebeca entrou. A Rebeca, camisa de número 17. Ela jogou na Chapecoense de Santa Catarina e no Centro Olímpico em São Paulo. É a informação aqui do Oliver. Valeu, Oliver. Obrigado pela informação. Nossos amigos internautas aqui colaborando com a nossa transmissão. Toca a bola ali por ali. A Ruiva chegou na marcação. Ainda a Oliver já pegou na bola por ali. Agora errou a Oliver. Consegue recuperar a Oliver. Tentativa de sair jogando novamente, acabou tomando uma porrada, ficou no chão ali a Oliver. Enquanto isso, o Esperança está tentando ir para o campo de ataque. O árbitro vai parar para atendimento da Oliver. TV Catolé na transmissão da Copa Virgínia Hagge de futebol feminino. Prefeitura de Itapetinga, terra de desenvolvimento. Está sendo atendida ali a jogadora Rebeca Olive, que acabou de entrar. A galera aqui toda torcendo por ela. Né? Poucos segundos, tomou uma pancada ali. Né? Ela tomou uma pancada, ficou lá caída, mas já está recebendo aí atendimento. 2-0 para o Alfa. Teremos outros jogos aqui. Outro jogo aqui daqui a pouquinho. E você vai ter toda a cobertura da TV Catolé. Copa Virgínia Hagge de futebol feminino, realizado pela Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer de Itapetinga, secretário Jailson Santana, Prefeitura Municipal de Itapetinga, terra de desenvolvimento, prefeito Rodrigo Hagge. Na Papel e Cia, lá você encontra tudo o que precisa, material escolar, livros didáticos e paradidáticos, pagamento com mais comodidade, tudo em até 10 vezes sem juros no cartão. Estúdio Equilíbrio, viva com mais saúde e equilíbrio, Jailson e Ana Paula, um abração para nossos amigos. Link Acessórios, visite a Link Acessórios na Alameda Rui Barbosa, no centro de Itapetinga. Pax Perfeição, quem é vivo se associa, telefone 3261-9090. Já autorizado para cobrança de falta, joga a bola na área, Fátima, chega por ali a goleira, essa goleira Camille, viu, fez a defesa. Muito boa a goleira Camille. HN Net Fibra, o maior e melhor provedor de internet da região, também presente na Copa Virgínia Hagge. Vai chegando a equipe do Alfa, bola para ela, bateu, fez, mas não valeu. Demorou demais ali, estava impedida as jogadoras da equipe do Alfa. Quem colocou a bola para dentro ali foi a Raíssa, mas não valeu. Ela já, parece que ela não olhou de lado, mas ela já, praticamente já estava na, não é? Já estava na chamada banheira, viu? Já estava fora de... Verdade. Permanece 2-0 pro Alfa, 23 minutos do primeiro tempo. Consegue antecipar. Essa menina tem fôlego, viu? Essa Marielle Dias aí é boa de bola. Bola pra Duda. Recupera ali a Dina. Essa é a Fátima. Tem a marcação ali da Ruiva. E o árbitro encerra o primeiro tempo aqui no estádio Primaverão. Encerrou o primeiro tempo? Não, foi falta, né? Não, falta. Ah, bem ouvi. 24 minutos do primeiro tempo. Vamos até 25. Milena. Bola para Camila. Agora a Camila de novo para ela. Marielle Dias. Ela já passou da primeira, da segunda, já fez o toque. Lá vai para ela. Ela toca pro gol. Era a tentativa da Cidinha novamente. Bola bateu fraco. A defesa do Esperança ficou pedindo impedimento, mas não estava. Ruiva. Agora sim. Termina o primeiro tempo. 2-0 Ruiva. 2-0 Alfa. Carlinhos Marcial lá embaixo do gramado, nosso repórter. Eu consigo falar aqui com as meninas, né? Principalmente que gol, né, pai? Coloca a Marielle, ver se ela aparece aqui. Marielle. Chama a autora do gol aí, Carlinhos Marcial, para conversar com a gente. Tá por aqui. Super cansada. Marielle, seguindo nossa câmera aqui. Você saiu do banco e já foi logo marcando o gol. Conta pra gente aí. Eu tava pensando no foco que eu vou fazer no próximo jogo. Aí eu dei o melhor, né, pra fazer meu gol. Deixei um gol aí marcado. Na próxima a gente bater, né, em frente, qualquer um time vir. E é isso. Tá certo, valeu. Pois é, Marielle cansada, né? Fez gol, feliz da vida e foco. Você viu aí o que ela falou? Eu vi. Você, Carlinhos Marcel, você colocou a menina numa situação difícil, cansadérrima. E teve que... futebol, né? Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. Valeu, a gente vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo entre Alfa e Esperança. A Alfa vai vencer pelo placar de 2-0. Fique com a gente. Copa Virgínia Hagge de Futebol Feminino. Realização: Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer de Itapetinga. Secretário Jailson Santana. Prefeitura de Itapetinga, Terra de Desenvolvimento. Prefeito Rodrigo Hagge. Apoio: Prefeitura de Itapetinga. Loja Simonetti. Papel e Cia. Estúdio Equilíbrio. HN Net Fibra. Pax Perfeição. Link Acessórios. Hoje a gente está aqui no Parque da Matinha fazendo manejo profilático. Que vai ser feito exatamente com 3 répteis. Um casal de crocodilianos, são jacarés do papo amarelo, e uma piton reticulatus. Com o objetivo de se realizar o manejo sanitário aqui no Parque da Matinha. A gente vai fazer a captura dos animais, vai colher sangue, sexagem, biometria. Então a gente vai pegar esses bichos, fazer a contenção física, fazer uma manutenção no recinto. E claro, já que a gente trabalha com animais selvagens, a gente vai aproveitar que fez essa contenção para fazer também um check-up. A Matinha é sempre muito preocupada com a profilaxia, trabalhando sempre com a medicina veterinária preventiva. Para que a gente tenha alguns parâmetros até futuramente, quando formos comparar com a alimentação, com o bem-estar do animal. E hoje a gente vai aproveitar para que a água do recinto dele fique mais ainda boa. Nós temos dito a importância de fazer um trabalho sério de conservação ambiental. Isso se traduz hoje ao receber os médicos veterinários Rodrigo e Jéssica para fazer um trabalho de cuidado e bem-estar do animal. Pax Perfeição. Quem é vivo se associa. São mais de 25 anos de dedicação e comprometimento em Itapetinga e toda a região. Seja associado ao Pax Perfeição. Você terá mais assistência, consulta médica grátis, sepultamento e outros benefícios. Ligue agora mesmo que a nossa equipe estará pronta para lhe atender. 3261 9090. Pax Perfeição. Quem é vivo se associa. Se liga nesta dica da HN Net Fibra, o seu provedor de internet. Fala galera! Tem uma parte da sua casa que a internet não pega bem? Dependendo do tamanho da sua casa, talvez só um roteador não dê conta de cobrir todos os ambientes. Aí você vai precisar de mais um roteador. Mas nesse caso, é melhor chamar o suporte técnico para indicar a melhor solução. HN Net Fibra, o seu provedor de internet, 3261-1156. Link Acessórios, aqui tem o que você procura. Capas para celulares de várias marcas, película 3D, películas privativas, celulares Xiaomi, todos os modelos, caixas de som, fones, relógios e toda a linha de acessórios. Link Acessórios.